Até lá. Bom dia, galerinha do YouTube. Bom, deixa eu deixar o lixinho aqui. E sossegado. Ah, galera, não vou falar mais de frio, porque tá frio pra caramba, né? Bora lá. E olha quem tá aqui encapotada também. Olha o farpa também, ó. Todo mundo com roupa. Bom, onde vamos agora, Franciele? Na farmácia. Descongestionante nasal. Sempre, né? Gente, nesse frio tá pior, hein? A gente tá usando mais. Tem jeito, né? Galera, a gente, aproveitando que a gente veio nessa farmácia, eu quero mostrar uma coisa para esse pessoal, Fran. O que eu vou mostrar para vocês? Outro dia a gente falou sobre as calçadas aqui na Argentina, que elas são meio estreitas e todas têm valeta, ó, ali, ó, tá passando a valeta ali. Essa valeta aqui, deixa eu mostrar para vocês, ó, gente. Essa aqui até que não é tão funda. Agora, quer ver uma ali que nós passamos ali na frente? Eu vou mostrar para vocês. Fala a verdade, fala a verdade, no Brasil a gente não tem isso aqui. Dá uma olhada nessa valeta, ó. Essa ainda tá um pouco protegida. Agora aqui, ó. Aqui ainda tá um pouco protegido. Agora olha aqui, gente, ó. Andando aqui do lado da calçada, ó. Olha isso aqui, ó. Nós estamos na calçada, tá vendo? Estaciona ali e aqui tem essa beirinha, ó. Que aqui é cheio de loja, ó. Dá uma olhada na altura dessa vala. É 3 metros, Valdo. Ou seja, galera, imagina uma pessoa idosa. Aí, filho. Uma pessoa, né, uma pessoa como farpa. Não, uma pessoa idosa, qualquer pessoa caiu nessa vala, galera. Meu, vai se arrebentar. E outra coisa que eu fiquei pensando é a mobilidade. Se você é um cadeirante, você não anda nessa cidade, gente. Não tem onde subir, onde descer, você tem que andar junto com os carros no meio da rua. Calçada, ó, dá uma olhada. Cadeirante anda aqui. Cadeirante. Só anda se tiver asa delta. A gente comentou no outro vídeo sobre essas valetas e explicaram nos comentários pra gente o que era. Então aí a gente voltou aqui pra mostrar melhor pra vocês e pra explicar o que explicaram pra gente. Tá tudo explicado? Explicaram pra nós explicamos pra vocês. Essas valetas é pra aproveitar a água, pra irrigar a cidade. Muito bom, que neva e aproveitar a água, muito bom. Mas é perigoso. Mas é perigoso. Então põe grade nesse negócio aí, caramba. Senão as pessoas vão cair no chão, vão se machucar. E eu não quero argentino nenhum machucado. São tudo gente boa. Bom, galerinha, já no Mamute, então uma paradinha estratégica para fazer o quê? Pegar lenha, porque aqui o homem é lenhador, galera. Galera, olha isso, gente. Não é muito linda essa paisagem seca? É muito bonita, eu admiro demais. Bom, gente, descobrimos esse lugar aqui, porque a Fran foi num dentista aqui atrás, descobrimos esse lugar. E vocês vão ver o tanto de lenha por 10 reais, galera. Vocês vão ver. Muito legal. Bora, então. Oi, nenê. Oi. Oi, gente, que grandão que veio correndo na minha direção. Oi. Ui. Chegando, então. Não pode, cantão. Olá. Lena. Eu falei com o rapaz, aquela de milho, né? Qual que é de milho? Essa? Sim, essa 14 quilos. 14 quilos, isso. A 1000 pesos tá. Vale. Milho. Eu quero dois sacos. Dale. Ó, já vou der. Sí, ahí le ayudo. Por favor. Ahí está. ¿Cómo la ves? Qualquer uma. É tudo pesado, né? Sí, sí, ahí le ayudo. Graças. Ahí está grabando. Sim, YouTube? vai aparecer no YouTube em Brasil. ¿En Brasil? Sim. Como é que você chama? Yo, Como é o seu Maximiliano. nome? Miguel? Maximiliano. Maximiliano. Sí. Prazer. Ô, Maximiliano, joga ali em cima, ó. Ahí sí. Ó, vamos por cá. Aqui não pode, tem Ahí que le ser. ayudo, ahí le ayudo. Ó, põe lá em cima. Isso. Sim. Isso. Este vamos pôr na frente. Al frente. Sim, melhor. Isso, vai lá. Vamos lá. Ó, o Maximiliano está nos ajudando, galera. Um abraço para Brasília, Maximiliano. E pode pôr cá, Max. Acá. Bueno. E Life comes in all forms and shapes. The luck you will see there.
seguir para as montanhas aqui de Mendoza. Vamos finalizar a Ruta 7, que é uma das partes mais bonitas que dizem, né, Oswaldo, aqui de Mendoza. Vamos para a próxima cidade, Uspallata. Mas essa noite, como tá muito frio e a gente já tá quase no fim do dia, nós vamos parar num posto IPF bem grande pra gente poder acender nossa lareira, porque a gente tava num posto IPF, mas dentro da cidade de Mendoza, resolvendo problemas, fazendo nosso permisso, fazendo permisso do ônibus. E como a gente estava num posto dentro da cidade, a gente não estava podendo acender a nossa lareirinha, né, gente? Então, vamos migrar agora que tá tudo resolvido aqui na cidade. E amanhã, bem cedo, a gente segue para as montanhas. Essa noite nós dormimos num posto onde a gente consegue ligar a nossa lareira. Ai, que delícia, tô até com saudade dela, Oswaldo. E nesse posto a gente não conseguia ligar porque era posto pequeno, gente. Então, poxa, ligar a lareira num posto de gasolina. E dentro da cidade, né, gente, um posto muito movimentado, ficar soltando fumaça, não é legal. Sempre vale a regra do bom senso, né, gente? Nós Nunca vimos nada a respeito, né? Não tem placa de proibido, nada. Mas o que a gente fala, aliás, o que você falou, né? Bom senso. Né? Bom senso, não incomoda ninguém. Exatamente, semancol, gente. Nós achamos que se ficasse soltando fumaça, o cheiro de lenha lá fora, talvez pudesse incomodar. Então a gente não ligou a lareira nesses últimos dias. E agora, como já tá tudo certo por aqui, a gente pode ir para a região mais afastada do centro e aí ligar a nossa lareira. Ai, que delícia que vai ser! Lying there on the bed above the sheets, no one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes and you into mine, lying perfectly still, like we are frozen in time. E amanhã a gente já segue para as montanhas bem cedinho. Vamos pegar frio, mas é uma paisagem tão linda, as montanhas nevadas, que eu tô muito, muito querendo ver, amor. Saudade, mano. Tô lembrando agora da primeira vez que nós vimos neve com a Kombi. Quem assistiu a gente chegando em Bariloche, vendo neve pela primeira vez, dirigindo a Kombi, viu o tanto que a gente se emocionou, o tanto que a gente chorou, porque realmente foi pra nós uma conquista muito grande. E eu tô muito feliz de estar voltando agora, anos depois, com uma casa maior. O pessoal na rua. Os filhos. E vamos ligar nossa lareira. O Oswaldão já comprou um monte de lenha, estamos preparados. Hoje eu peguei a promoção lá. Life comes in all forms and shapes. Look, you will see them all. Para vocês terem uma noção da temperatura, nesse momento tá 4 graus e é uma hora que deveria ser uma hora quente, né? São 10 para as 4, mas a tendência é só cair pra noite e amanhece sempre negativo, 0, 1 no máximo. Os últimos dias até abriu um solzinho. Hoje, gente, o tempinho tá esse aí, ó, fechadão. I don't want this to be over. Don't want the morning to come. My head upon your shoulder, wishing that you would say, I think you... Bom, galera, tomando meu chocolate aqui. Galera, estamos entre Agrelo e sei lá o que. Em Agrelo. Passamos Jujan, estamos em Agrelo. E vamos passar a noite aqui, gente. Olha que legal. Aqui você já começa a ver a paisagem montanhosa. Olha lá, ó. Lá naquele lado, ó. As montanhas. Galera, eu vou falar uma coisa pra vocês, ó. Pra caminhoneiro tá daquele jeito, com touca. Aliás, vou até tirar minha touca. Eu tenho uma touca dessa que tampa a orelha. Vou tirar a minha lá também. Pra caminhoneiro tá com essa touca é porque tá frio pra caramba, gente. Então vamos passar a noite aqui e com um diferencial. O que nós vamos fazer agora? Bora lá ligar a lareira. Só sair mesmo nesse frio, gente, porque o Farpa precisa fazer o xixi dele. Senão não saía não. Então bora ligar nossa lareira
ver como é que é isso? Sei que vocês estão curiosos, então bora lá, ligar a lareira. Uhul! Frio! Vim tomar meu chocolate aqui, mas não vai tomar aqui fora não. Gelado. E postão, hein, galera? Postaço, né, meu? When your soul is lonely, sad and blue, ain't got no loving shoulders to lean on. There's always a sunny side across the river. Take a ride, take a swim, and all your worries go away. Go cross the river and you'll be fine. Go counting winners, it's right down the line. You'll be alright on the sunny side. Ó, galerinha, tô vendo um filminho aqui, ó, no tablet. A lareira acesa, galera. Eu queria mostrar um negócio pra vocês, galera. Ai, meu pezinho quente aqui, que delícia. Ó. E o que eu quero mostrar pra vocês, vocês perguntam muito sobre a fumaça, se dá retorno, ó, galera. Não dá, ó, a Fran tá ali. Tem alguma fumaça aí, amor? Não, pode olhar na casa, zero fumaça. Mas tem um segredinho, né, gente? Ó, vou mostrar pra vocês. O Mostra aí, segredo é esse aqui, ó. Você tem que colocar as coisas, a lenha, no fundo da lareira, pra ela subir pela chaminé. Se você colocar a lenha e fizer o fogo aqui na beirinha da lareira, vai dar retorno. Então, ó, eu respeito, ó aqui, tudinho esse tanto. E aí ela já sobe diretão e sai lá pra cima. E, ai, como é gostosinho. Gente, agora tá 1 grau lá fora. Nem escureceu ainda e já tá muito frio. Então a gente já acendeu a nossa lareira, né, gente? Pra que sofrer, Zordão? Não, sem sofrimento, né, Fran? E pra quem se pergunta se funciona, se é funcional, se é legal, a gente ama. Ama. Desde a primeira vez que a gente acendeu, a gente descobriu o quanto realmente é funcional. Acredito que num motorhome pequeno, né, Oswaldo, numa Kombi, talvez não seja. Mas a gente tava com a ideia, né, Fran? Mas a gente saiu da Argentina de Kombi a primeira vez pensando em colocar lareira nela. Mas num ônibus é igual ter numa casa. A mesma coisa. Deixamos sempre uma entrada de ar aqui dentro, obviamente, para ter essa troca de ar. Aliás, ó, gente, olha a janelinha lá aberta. É. Dá pra ver a janelinha aberta lá atrás, né? Sempre tem uma entrada de ar. E a gente deixa toda a lenha aqui, compramos mais lenha, tem mais 2 sacos guardados. Estamos prevenidos, né, Oswaldo? Super prevenidos. Ai, gente, e muda o ambiente, muda. Fica uma delícia aqui dentro, porque fica uma sensação... Você vê, eu já tirei a blusa, o Oswaldo já tirou cachecol, já tirou touca. É verdade. Você fica com vida normal, mesmo com temperaturas extremas do lado de fora. Aqui dentro, tá gostoso, tá quentinho. E se a gente enfrentar, como eu vi, eu sempre pesquiso a temperatura das cidades que a gente vai passar. Os Palatas, semana passada, teve uma madrugada que fez menos 16. Se por acaso a gente enfrentar uma temperatura dessa, a nossa ideia é trazer o colchão da cama aqui pra frente da lareira, que nós temos espaço, colocar o colchão aqui e dormir todo mundo aqui na frente da lareira, né, Oswaldo? Opa! Pra ficar aquecidinho. Outra coisa que não acontece, pelo motivo de não colocar lenha aqui na borda e de ter essa proteção, é voar fagulha. A gente não pegou voando nenhuma fagulha pro tapete, pro carpete. Não tava vindo. Não voa, não tem fagulha. Ela estoura ali e já cai aqui dentro mesmo, porque tem esse espaço de segurança. Então essa é a dica, saber usar. Você não vai colocar, encher até a boca de lenha, colocar até aqui apertinho, porque não vai conseguir, a calha não vai conseguir levar pra cima. Então tem que usar com sabedoria, usar do jeito certo, que não dá retorno de fumaça. Aquece o ambiente. Claro, existem muitas opções. Pode pôr um aquecedor a diesel, você pode pôr um aquecedor a gás, ou você pode pôr uma lareira a lenha. A gente sempre gostou de lareira a lenha. Então foi uma realização para nós. E é isso, gente. Você pode escolher
dentre todas as opções que existem para se aquecer, nós escolhemos a lareira a lenha. É algo afetivo, né, Oswaldo? É algo que aquece os nossos corações, o ambiente. E eu não sei, né? Tem muita cara de Natal, né, Fran? Não fica com muita cara de Natal? A gente gosta demais. Então, funciona. Precisa saber usar? Precisa saber usar. Outra dica é não torar fogo grande de uma vez. Por quê? Porque o cano ele tem que se aquecer para puxar a fumaça. Aliás, né, Fran, é outra dica, né? É, uma dica muito legal. Na minha opinião, acho que você nem precisa acender. Dizem que acender um jornal e colocar ali na lareira, no cano, para aquecer ele antes de ligar o fogo é a melhor ideia. Nós, da primeira vez, fizemos assim. Agora, a gente já tá fazendo o quê? Fazendo o fogo devagar. Então, o fogo mesmo vai pegando ali devagarzinho e vai já aquecendo. Então, não dá retorno. E agora a gente vai alimentando aos poucos a lareira. Uma lareira desse tamanho, ela é feita para aquecer um ambiente de até 25, 30 metros quadrados. O ônibus, no total, ele tem 10 metros e pouquinho, né, amor? Por 2,30. Então, temos aí menos de 25 metros quadrados, mais do que suficiente para manter a temperatura agradável em todo o ônibus. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing.